Você gosta de mim? Pra você. Pô, você é muito gordinho. Gordinha, mas tá bom. Gordinha, mas tá bom. Tô gordinha. Gordinha, mas tá bom. A boca já foi de vala. Quem manda na minha boca sou eu. A boca já foi de vala. Quem manda na minha boca já sou eu. Vou testar uma mão. Sua voz é muito fina. A sua voz que é muito fina. Voz é grossa. Nossa, pô. Que chato. Tucu, tchá, tudo, tchá, tchá, tucu, tchá. Comeu. Funcionando. Meu Deus, pô. Ai, pô, você é muito cringe. Ai, pô, você é muito cringe. É muito cringe, velho. Tipo assim, mano, juro. Ai, velho, pô, é muito cringe, velho. Tipo assim. Vamos fazer um rap?
Ai, pô, não gostei, ficou muito feio. Amiga, que eu vou pedir lanche. Capivara. Você é muito cringe, velho. É muito fino isso daí. Por que você tem a voz fina? Konnichiwa. Arigato, arigato, arigato. 7,98. 6,98. É o passinho do japonês. Uai, arigato, arigato, arigato. Arigato, gozaimasu. Arigato, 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 arigato. Realmente, obrigado. Ai, você fala muito fino, não gostei. Não gostei. Asmei, eu não gostei. Ai, cansei de você, pô. Pô, pô, pô. Vai cagar.
Esse morreu, esse morreu, esse morreu, esse morreu. Esse morreu, esse morreu. Ah, até o Tio Antônio tá. A tia falou que você é gordinho. A tia falou que você é gordinho e zuidinho. E ela não tá mentindo. Tá confirmada e sacramentada, né, namorada? Eu coloquei a fala da novela. Pô! É isso, pessoal! E até mais! Eu tô tentando te me tá comendo. Para de tossir, seu fingido. Tudo, tá, tudo, tá, tudo. Eu acho que eu gostei do pé. Vai na sua. Eu tô no show da Katy Perry. Para.